Eu queria começar esse podcast falando sobre as duas naturezas de Cristo, fazendo uma pergunta que talvez alguns considerem muito boba, mas que eu acredito que possa estar passando na cabeça de muita gente, né, Reverendo Weber. Qual a importância de a gente estudar sobre esse assunto? Muita gente, às vezes, acha que a igreja, as doutrinas que a gente deveria estudar, deveriam servir para alguma coisa. As pessoas, às vezes, têm uma pegada um pouco mais pragmática. Eles querem coisas práticas. Querem coisas práticas. Então, a importância de estudar esse tipo de assunto, pastor? Há várias razões que a Bíblia sugere que nós devíamos estudar sobre Cristo. Uma vez, Paulo, conversando com os corintianos, né, com os de Corinto, ele diz assim: porque eu decidi nada saber entre vós, senão a Jesus Cristo e a este crucificado. Quer dizer, o que ele mais queria que as pessoas ouvissem e soubessem era Cristo Jesus. E se você não conhece Cristo Jesus, você não conhece o Pai dele. Se você não conhece o Filho, você não conhece o Pai. Paulo fala ainda assim aos Colossenses: e vos revestistes do novo homem, que se refaz para o pleno conhecimento daquele que o criou. Então, Paulo toca várias vezes na cidade de conhecer Jesus Cristo. Pedro fala assim: crescei na graça e crescei no conhecimento de Jesus Cristo. Paulo fala da sublimidade do conhecimento de Cristo. Nós vivemos num tempo onde o evangelicalismo moderno apresenta tantas coisas, mas o cerne do cristianismo não se conhece. Por que que nós gostamos do que algumas pessoas dizem, quando nós não queremos conhecer quem é que diz? Se você gosta de alguma coisa de Cristo, se Cristo lhe atrai, você precisa saber quem é ele. Assim como se você é um rapaz e tem interesse numa moça, você precisa saber quem ela é. E vice-versa, você é uma moça, você tem que saber quem o rapaz é. É importante que quando nós nos relacionamos com alguém, nós saibamos quem ele é. E a pessoa que é mais importante em termos relacionais conosco é o Senhor Jesus. Você precisa saber quem ele é. Eu espero que haja na sua mente a mesma ideia que Paulo teve, que haja sublimidade no conhecimento da pessoa de Jesus. Amém. Parece que muitas vezes a gente gosta de falar de Jesus, mas não tem muito interesse em ouvir sobre ele. E por isso, essa é uma das coisas que motivou a nossa conversa, nosso podcast de hoje. E como eu já disse, né, duas naturezas, a gente fala de duas naturezas e uma pessoa, e às vezes só se aceita isso, às vezes nem se sabe sobre isso, mas aqueles que talvez estudam um pouco mais, simplesmente aceitam essas expressões, repetem essas expressões, que é melhor do que às vezes não saber nenhuma dessas coisas, mas apenas repetem, e não sabem muito bem o que significam essas duas expressões, né, Reverendo? Eu acredito que até eu teria um pouco de dificuldade em definir e explicar isso para alguém. Então eu queria que o senhor pudesse definir esses dois termos, né, pessoa e natureza. Frequentemente nas nossas reuniões eclesiásticas, nas escolas dominicais, nos cultos, a gente é papagaia, isto é, a gente repete palavras como justificação, propiciação, reconciliação, e não sabe definir estas coisas. E na área de cristologia, a gente usa muito essas duas expressões que você usou, natureza e pessoa. O que são essas coisas? Então vamos por parte. Sem ser o estripador, né? Vamos por partes. Vamos pensar primeiramente no que é natureza. Em cristologia, dois termos gregos são semelhantes, têm uso semelhante. Uma é a palavra natureza, que é grego, em grego é physis,
E a outra palavra é usia, que significa substância ou essência. Em cristologia, tanto natureza quanto essência têm a mesma significação. Tá? Então, ora eu vou falar essência, ora eu vou falar natureza. Lembre-se, tem a mesma ideia. Então, nós estamos sentados aqui em cadeiras. Eu vou explicar o que é natureza. O que é essencial? Que a cadeira que você está sentado tenha quatro pernas? Não. Pode ter três, pode ter duas, pode ter até uma perna só. Depende da maneira que você constrói. O material aqui é madeira. É essencial que seja de madeira? Não. Pode ser de ferro, de alumínio, etc, etc. A cor também não é essencial. O que é essencial? É que ela serve exatamente para o que nós estamos usando, para sentar dessa forma. Então, uma coisa essencial é aquela que não pode faltar em algo. Porque se essa qualidade falta, esse objeto deixa de ser o que é. Então, uma coisa essencial é aquela que não pode deixar de existir. Então, eu vou mostrar mais para frente, no decorrer da conversa, que há algumas coisas que são essenciais no Redentor. Ele não podia deixar de ter natureza. E pessoa. Aqui é um pouquinho mais complicado, mas ainda bem inteligível. Pessoa diz respeito à autoconsciência. Vamos ilustrar isto. A Trindade. Quantas pessoas há na Trindade? Três. Obviamente, três pessoas. Quantos eus há na Trindade? Bom, tem três eus. O pai fala, eu amo o meu filho. Este é o meu filho amado. O filho fala, eu amo a meu pai. E tanto a primeira pessoa da Trindade, o pai, como a segunda pessoa da Trindade, o filho, referem-se ao Espírito como sendo ele. Então, são três eus distintos. São três pessoas distintas. Portanto, são três autoconsciências. Eu tinha um animalzinho na minha casa, um cachorrinho belo, e eu brincava com ele, ele era muito afável, um cachorro bem, na nossa linguagem pobre, inteligente. E eu punha na frente do espelho e perguntava, Dolly, é o nome dela, é uma cachorrinha, Dolly, isso aqui é você, ó. E ela olhava para o espelho, e ela latia às vezes, porque ela não sabia o que é que estava do outro lado. Ela tinha, atenção, consciência das coisas que se passavam ao redor dela. Ela sabia de tudo, ela farejava tudo, ela via tudo, ela percebia tudo. Ela tem ciência das coisas que acontecem ao redor dela. Mas ela não tem consciência de si mesma. Ela não sabia quem ela era. Ela não sabia quem eram os pais dela. Ela não tinha nada da sua origem. Ela não tinha consciência de si, portanto ela não tinha autoconsciência. Animal não é pessoa, porque não tem autoconsciência. Agora, o pai tinha consciência de quem ele era, o filho tinha consciência de quem ele era, e também o espírito, que é chamado em teologia do espírito do pai e espírito do filho, que ele procede eternamente, isso aqui é outra loucura, de ambos, do pai e do filho. Então, esta autoconsciência é que define o que pessoa é. Vocês são aqui quatro pessoas além de mim. Cada um de vocês tem um eu. Tem uma, conhece a procedência, conhece isso, aquilo, etc. Então, Jesus Cristo tinha, vamos lá, um teste aqui para vocês. Jesus Cristo tinha quantas pessoas, quantas naturezas? Arrisca lá.
pessoal, os universitários estão dando cola aqui. Primeiro que já me passaram o microfone. E aí agora está todo mundo colando. Jesus tinha... Era uma pessoa. Uma pessoa. Com duas até para ficar mais fácil, com duas essências. Com duas essências, muito bem. Uma pertinha. A Trindade tem o quê? Não, calma aí. Ah, é legal isso. A Trindade tem três pessoas, autoconsciências. Três pessoas. Portanto, três pessoas. E uma natureza. Uma só natureza. Por quê? O Pai era exatamente o mesmo que o Filho com respeito à substância. O Filho era igual ao Espírito com respeito à substância ou essência. As três autoexistências, as três autoconsciências, perdão, tinham uma só natureza. Quando o texto fala da Bíblia, eu e o Pai somos um, ele se refere especialmente à sua essência. Não há diferença nenhuma entre o Pai e o Filho com respeito à essência. Deixa eu ilustrar isto. O Felipe, tem dois aqui, mas é o terceiro. É Felipe que disse assim uma vez: Senhor, mostra-nos o Pai. Isso nos basta. Em outras palavras, ele disse: o Senhor eu já conheço, eu quero ver o chefão, quero ver o mais importante, quero ver o maior, né? Mostra-nos o Pai, isso nos basta. Aí ele falou: Felipe, você está tanto tempo comigo e não aprendeu ainda. Quem vê a mim, vê o Pai. Você quer ver quem meu Pai é? Olha para mim. Ele estava falando a respeito de essência, não de forma física. É da natureza, não de aparência. Uhum. Então, eu reflito quem meu Pai é. Lembra que a ideia de Pedro, a ideia de autor de Hebreus, é que Jesus Cristo é a expressão exata do ser de Deus. Então a essência das três pessoas da Trindade é uma só, embora haja três autoconsciências. Flávio, vai lá. Então, por essa explicação, a gente pode começar a discutir alguns aspectos. Por exemplo, Jesus não era uma pessoa com dupla personalidade, uma pessoa conflitando entre ser Deus e ser homem. Não. Jesus era uma só autoconsciência. Quando ele fazia coisas divinas, ele falava eu. Quando ele fazia coisas próprias de homem, como comer, dormir, eu. O que uma natureza faz, pertence à pessoa completa. O que a outra natureza faz, pertence à pessoa completa. Então não tem uma conversa de si para consigo em Jesus Cristo. Isto é, não tem duas personalidades, não tem dois eus, mas um só. Isso é importante também para a gente pensar naquelas narrativas em que Jesus ora a Deus Pai, né, e as pessoas acham, não, ali é só o Jesus humano orando. Aham. Mas de fato, se é uma só pessoa, é o próprio Cristo com suas duas naturezas, mas uma pessoa só falando e dirigindo-se ao Pai, é isso mesmo? Sim e não, presta atenção, deixa eu tentar ser didático na minha resposta. Orar é próprio de quem? Do ser humano, de um ser carente, de um ser em necessidade. Então eu posso dizer que Cristo orou porque ele era homem como eu, ele tinha carências como eu, ele tinha necessidade de proteção, ele teve medo, esse é um outro assunto fantástico que não dá para tratar aqui, ele teve fome, teve sede, cansou-se, cochilou. Então, quando ele ora, ele está expressando-se como um homem. Mas é isso que é um assunto interessante num livro que eu escrevi chamado A União das Naturezas, num fenômeno que acontece chamado Communicatio Idiomatum, ou seja, a comunicação de propriedades, comunicação de atributos. O que pertence, por exemplo, à natureza humana, deve se dizer, não, isso aqui não se deve dizer, isso aqui pertence a Jesus homem. Não, deve se atribuir à pessoa toda. Por exemplo, quem que disse vento, acalma-te, mar, sossega,
Quem disse isso? Jesus Cristo. Agora, um homem, simplesmente que um homem, não dá conta de fazer um troço desse. É coisa própria da divindade acalmar o mar, fazer o vento cessar. Os discípulos disseram, quem é este que até o vento e o mar lhe obedecem? Então, é coisa própria da divindade fazer isto. Mas foi dito que Jesus Cristo fez. Por quê? O que pertence a uma natureza deve ser atribuído à pessoa completa. Foi Jesus Cristo que fez. Mas a Escritura também diz assim, e Jesus chorou. E Jesus chorou. Chorar é propriedade, primeiro, de quem tem voz para chorar, de quem tem sentimentos humanos para expressar. Foi Jesus Cristo que orou, é verdade, Jesus Cristo orou, mas é próprio somente de homem chorar. Mas o que pertence a uma propriedade, a uma natureza, deve atribuir-se à pessoa completa. Tá? Então, você não deve dizer assim, ah, ali foi a natureza humana de Jesus que orou. Embora seja verdade. Mas é preferível dizer que quem orou foi Jesus Cristo. E por que que Cristo teve que orar? Porque ele também era homem. Se ele fosse o Verbo, somente o Verbo e nada mais do que o Verbo, ele não faria orações da forma em que ele a fez enquanto esteve conosco aqui. Mas deixa eu voltar à questão de natureza. Eu comecei definindo que natureza é algo que faz, é algo que não pode faltar, é algo que não pode ser tirado. E deixa eu explicar algumas coisas que vocês não perguntaram, mas que creio são importantes aqui, que não podem ser esquecidas. Por exemplo, pensar, mente, sentir, afeições, querer, volições, essas coisas são próprias de uma natureza. Eu vou explicar porque estou dizendo isso. São próprias de uma natureza. A Jesus Cristo pensava, certamente que sim. Jesus Cristo tinha afeições? Certamente que sim. Jesus Cristo tinha desejos e tinha volições? Certamente que sim. Mas quando você olha para estas coisas, você tem que lembrar que ora ele pensava como homem, ora pensava como Deus. Ora sentia como homem, ora sentia como Deus. Ora queria coisas de homem, ora queria coisas de Deus. Vou ilustrar. Jesus Cristo, o que eu quero dizer é o seguinte, que ele tinha duas naturezas, e cada natureza pensa, sente e deseja, ou quer, tem volições. Ele pensava como homem e ele pensava como Deus. Há vários textos da Escritura que dá para trabalhar com eles nesta matéria. Ele percebia coisas como homem e percebia coisas como Deus. Eu vou dar uma dica de alguma coisa que ele tinha na sua mente e disse com clareza, ó, Pedro, você precisa pagar imposto, né? Então é o seguinte, vai lá no lago de Genezaré, ou Mar da Galileia, e o primeiro peixe que você pescar vai ter lá uma quantia X que dá para pagar o seu imposto de renda e o meu. Pega lá as moedas e paga. Que mente pode saber uma coisa dessas? Eu acho que é próprio de uma mente divina dizer uma coisa destas. No entanto, quem disse isto? Foi a pessoa de Jesus Cristo, a pessoa completa dele. Foi ele, foi aquele que estava ali em carne e osso e disse, vai lá e pega as moedas e paga o nosso imposto. Ao mesmo tempo, e aqui vem uma grande questão que tem-se muita dúvida a respeito, sobre o dia final, nem os anjos do céu, nem o Filho sabe. Ninguém sabe o dia da vinda do Filho.
referindo-se à segunda vinda. Por razões que eu desconheço, a mente humana não tinha informações quaisquer sobre a chegada desse dia. Se você perguntar, a mente divina sabia? Certamente que sim, mas ora Cristo expressava-se como homem, ora como Deus. Pelos resultados das suas questões, das suas perguntas, das suas falas, é que eu posso perceber que é uma mente humana que se expressa ou uma mente divina que se expressa. Algumas coisas eram escondidas de Cristo segundo a sua mente humana. Deixa eu passar para as afeições. Deixa eu passar para as volições de uma vez. Aquela passagem clássica, lá no Getsemane, quando Jesus Cristo disse, Pai, passa de mim este cálice, sem que eu beba. Este desejo dele, este pedido dele, é pedido de alguém que vai enfrentar um tratorzão que vai passar por cima dele. Ele está com medo? Que ser humano não quer fugir da dor? Que ser humano não tenta escapar da dor? Se for possível, Pai, passa de mim este cálice. Ele estava expressando uma vontade própria de homem, da natureza humana. Todavia, ele já tinha consciência de que isso não iria acontecer. Ele fala, no entanto, seja feita a vontade divina, ou a tua vontade. Ele sabia que a vontade divina não podia permitir que isso acontecesse, porque do contrário não haveria redenção humana. Se não houvesse o pagamento de pecado, se o tratorzão não passasse por cima do filho e o moesse, e o fazesse o corpo partido, e o fizesse o sangue derramado, não haveria redenção. Então, seja feita a tua vontade. Quer dizer, isso reflete a vontade humana. Então, para eu resumir, que a coisa vai longe. Como Cristo tinha duas naturezas, ou seja, a divina e a humana, ele tinha duas mentes, a mente divina e a mente humana. Se ele não tivesse a mente divina, ele não seria igual ao pai dele. Não seria da mesma substância do pai. Se ele não tivesse os mesmos sentimentos do pai dele, com respeito à sua divindade, ele não seria igual ao pai dele. Se ele não tivesse os mesmos desejos ou mesmas volições como o pai dele, ele não seria igual ao pai dele. Então ele tem volições de Deus e tem volições de homem, tem afeições de Deus e tem afeições humanas, tem pensamentos de Deus e tem pensamentos de homens. Então essas coisas, mente, afeições, volições, são próprias de natureza. Como ele tinha duas naturezas, ele possuía duas maneiras de pensar, duas maneiras de sentir, duas maneiras de querer. Isso que é importante que você saiba. Vamos lá, Felipe. Dentro dessa ideia de conceitos que a escritura passa, dentro da Trindade, Jesus era uma autoconsciência, mas a Trindade era unificada pela mesma substância. Isso, pela mesma essência. O que a escritura quer dizer por substância, assim? Presta atenção, a própria substância não é um termo bíblico, é um termo teológico. No decorrer da história aparece isto, para definir quem é essa pessoa. Então Cristo é uma pessoa, não duas, com duas substâncias, com duas usias, ou seja, duas essências. Então os teólogos, especialmente no século V, no concílio de Calcedônia, definiram isto. É uma terminologia teológica, não é escriturística. Com respeito à Bíblia, ele fala, eu e o Pai somos um. É uma outra maneira de dizer, eu reflito quem meu Pai é, eu tenho a mesma essência do meu Pai, ou a mesma natureza do meu Pai. É como Trindade, é um vocabulário teológico, não é um vocabulário bíblico. Alguns termos que
a igreja usou no decorrer dos séculos, e eles foram termos que se cristalizaram e se consolidaram. Uns são bons, outros não são tão bons assim. Mas são termos que ficaram, mas não são terminologia eminentemente bíblica. É, se a gente encerrasse o programa hoje, eu já sairia daqui me sentindo muito mais inteligente, se a gente encerrasse agora. Teoricamente, aqui a gente eu só acho definiu que não dois... inteligente, sairia conhecendo mais coisas, porque a inteligência nós a temos, não é? E Deus é quem nos las dá, e o que Ele quer é cutucar-nos para que nós cresçamos em conhecimento dEle. E aí, mais um conceito para eu. Mas eu entendi o que você quis dizer. E eu aprendi um pouco mais agora, só com esse comentário. Ah, sim, tá. É, Tiago 1:13, o Jesus está mostrando aqui. Ninguém, ao ser tentado, diga sou tentado por Deus, porque Deus não pode ser tentado pelo mal, e Ele mesmo ninguém tenta. Né? Então, como que a gente lida com isso? Antes de lidar com tentação, deixa eu lidar com a mentira. Há algumas coisas que Deus não pode fazer. Há algumas coisas que Ele resolve não fazer. Mas Deus não tem limitações quaisquer que venham de fora dEle. Mas limitações que são próprias da natureza dEle. A natureza de Deus é santa. Então, Deus não pode mentir, primeiro, porque Ele é santo. Eu teria mais coisa a dizer, mas só duas. Segundo, porque Ele disse, eu sou a verdade. Se Deus é verdadeiro, Ele não pode fazer o que é contrário à verdade. Se Deus falar alguma coisa que é contrária à verdade, Ele nega-se a si mesmo. Logo, Ele deixa de ser o que é o quê? Verdadeiro ou verdade. Tá? Então Deus não pode. Porque há pessoas que ficam perguntando coisas bobas. Deus pode fazer uma pedra tão grande que ele não possa carregar? Isso é a primeira coisa. Inclusive foi esse enigma que, entre aspas, que motivou a escrita desse texto, que causou essa polêmica. É. São perguntas tolas que refletem que as pessoas não refletem muito naquilo que perguntam. Então Deus está ligado e preso. Preso não é a palavra certa, mas Ele está ligado intimamente ao que Ele é, essencialmente. Ele não pode fazer nada que seja contrário à sua essência. Quer ver uma coisa? Um dos mandamentos para nós é não cobiçarás. Você mencionou uma outra coisa há pouco aí, que Deus não pode ser tentado, dormir. Ser tentado. Quando você é tentado, você é tentado a querer fazer alguma coisa que você não tem, mas que você quer ter. Por exemplo, não cobiçarás. Esse é o mandamento para você e para mim. Não cobiçarás. Esse mandamento se aplica a Deus? Não. Por quê? O que é que Deus não tem que Ele possa querer? Tudo é dEle. Então, os mandamentos são feitos para nós. Por isso, Deus não pode pecar, porque Ele não está sujeito a lei nenhuma. Pecado é transgressão da lei. Deus não está debaixo de lei nenhuma. A lei que Ele estabeleceu foi para os homens. Agora, Deus está ligado e preso, vou usar a palavra infeliz aqui, mas à sua natureza, à sua essência, não a leis. Leis são estabelecidas para os homens. Então, Deus não pode ser tentado, que é o ponto que você mencionou. Por quê? Tentado a quê? Porque a tentação é produto de cobiça. Geralmente, o texto de Tiago que você mencionou, ele fala que a cobiça é que gera e dá à luz o pecado. Deus não cobiça nada, porque tudo é dele. Do Senhor e a terra e a sua plenitude e tudo que nela se contém. Está lá, Salmo 24:1. Então Deus não cobiça nada, Deus não pode ser tentado a fazer nada, primeiro, porque seres inferiores não podem tentar seres superiores. O que que o diabo pode fazer Deus pensar ou sentir? Não tem como.
o maior não pode ser tentado pelo menor nesse caso. Agora, Jesus pode ser tentado? Pode. A tentabilidade de Jesus Cristo é possível unicamente pelo fato de ele ser homem. Porque se ele fosse o Verbo de Deus simplesmente, ou o Filho de Deus simplesmente, sem ser encarnado, sem se tornar homem, sem assumir a nossa humanidade, ele não seria tentado, porque ele é Deus. Deus não somente não tenta ninguém, mas ele também não pode ser tentado. Mas Jesus foi tentado, porque ele possuía uma natureza semelhante à nossa. Que natureza? Natureza humana, a essência humana. Jesus foi tentado em coisas que são justas, por exemplo. Comer, lembra? No deserto. Sim. E o pior é que Deus é que nos põe para ser tentado. E o texto fala que o Espírito levou Jesus para ser tentado no deserto, para que ele fosse provado numa área de necessidade humana. Ele já havia algumas semanas que não comia. O texto não fala que ele não bebia, porque quase que uma impossibilidade ficar 40 dias sem beber, mas que ele não comeu durante 40 dias e 40 noites. Então, Jesus Cristo foi tentado numa necessidade humana que revela a sua limitação humana, porque nenhum homem pode continuar a existir sem comida, sem combustível. Por isso que ele foi tentado. E ele foi tentado, na verdade, por coisas que vêm de fora, não tentado de dentro, como você e o meu ouvinte aqui. Sim. Era só para esclarecer um pouco essa questão, porque realmente foi uma discussão que deu um certo calor, né, de se falar Deus pode ser tentado, Deus. Eu acredito que o melhor seria a gente falar Jesus foi tentado. Mas lembra, quando ele fala assim, o ouvinte fala assim, Jesus foi tentado, ele tem que lembrar que Jesus Cristo é ao mesmo tempo Deus e ao mesmo tempo homem. Uhum. E que cada coisa que uma das naturezas faz, deve ser atribuído a quê? À pessoa completa. Quem foi tentado? Jesus Cristo. Quem não pecou? Jesus Cristo. Então tudo deve ser atribuído à pessoa toda. Uhum. Tá? Não é próprio dizer assim, Jesus homem foi tentado, não Jesus Deus. Não, foi Jesus Cristo que foi tentado. Mas é próprio de seres, de criaturas serem tentadas. Criador não é tentado. Lembra, Jesus Cristo, ao mesmo tempo em que era criador de todas as coisas, porque nada foi feito sem ele, está lá em João 1, 2, 3, mas ao mesmo tempo ele era criatura. Ele é eterno com respeito à sua divindade, ele é temporal com respeito à sua humanidade. Ele é infinito com respeito à sua divindade, infinito com respeito à sua humanidade. E assim eu posso enumerar uma porção de coisas que são próprias da divindade e coisas que são próprias da humanidade. Deus, como Deus, ele não tem sono. Lembra que a Bíblia fala que não dormita, nem dorme, o guarda de Israel. Mas Jesus teve sono, por quê? Porque ele era homem, ele cochilou cansado. Então essas coisas tem que fazer diferença. Não pode usar o raciocínio assim, Deus não pode ser tentado? Não. E como é que Jesus foi tentado se ele era Deus? Não é esta a pergunta que você deve fazer. Pergunte, por que é que ele foi tentado ainda que fosse Deus? Porque também ele era homem. Então a tentabilidade de Jesus está vinculada à sua humanidade, não à sua humanidade. No entanto, não foi Jesus homem que foi tentado, foi Jesus Cristo que foi tentado. Isso que é importante que vocês entendam. Estava mostrando aqui para o Jós um texto que talvez nossos ouvintes levantem durante a discussão, que é um texto do Antigo Testamento, Deuteronômio 6, quando Moisés adverte o povo, não tentarás o Senhor teu Deus, como fizeste em Massá. Como a gente... Só para fechar esse tema da tentação, acho que... Eu estou tentando antecipar uma pergunta que pode surgir em função desse assunto. Existe uma palavra grega que em Tiago aparece no mesmo texto, Tiago 1. A palavra grega é peirasmos, que significa tentar, provar, testar, coisas assim. Ora, significa tentar no sentido de
induzir ao erro. Ora significa testar, provar, botar Deus à prova. Em algumas traduções, em vez de falar, não tentarás o Senhor Deus, não ponha Deus à prova. Ou seja, ele é fiel, não duvide dele. Então, a palavra grega é a mesma com esses dois significados, com essas duas nuances. Deixa-me, acha para mim o capítulo primeiro de Tiago, assim eu posso ajudar você a ver aqui. Ora significa tentação e ora significa provação ou prova ou teste, botar sob prova. No capítulo 1, a palavra grega é a mesma, peirasmos. Diz assim, deixa-me, tenham paciência aí, me ouvir aqui. Eu estava falando do texto de Tiago, não é? Capítulo 1, fala assim, verso 2, meus irmãos, tende motivo de toda alegria o passardes por várias peirasmóis, por várias provações, está a tradução aqui, mas a palavra grega é, no singular é peirasmós, sabendo que a provação da vossa fé, isto é, o teste da vossa fé, a palavra é a mesma, peirasmós, uma vez confirmada produz perseverança, etc, etc. Aí ele fala, bem-aventurado, e ele fala assim, tende motivo de alegria os serdes provados. Eu podia traduzir aqui, tende motivo de alegria o fato de seres tentados, mas soa mal, mas a palavra é a mesma. Então no verso 12 diz assim, bem-aventurado o que suporta com perseverança a provação, é a mesma palavra. Porque depois de ter sido aprovado, veja que é teste, depois de ter sido aprovado, receberá a coroa da vida, a qual o Senhor prometeu aos que o amam. Agora, ninguém ao ser tentado, a palavra é a mesma, é o contexto que vai dizer qual é a tradução melhor. Perceba, o texto seria estranho se eu colocasse assim, ninguém ao ser provado diz, eu sou provado por Deus. Ué, Deus prova sim, mas Deus não tenta. Deus testa você, mas ele não induz você ao pecado. Então essa é a dificuldade. A palavra peirasmós, ela pode ser traduzida como ser provado e ser tentado. O texto que você mencionou é, não tentarás ao Senhor teu Deus. A tradução melhor seria, não porás Deus à prova. Por quê? Porque ele é um Deus que sempre se mostrou ser fiel. Essa é a ideia. Por que Cristo tinha de ter as duas naturezas, tanto a divina quanto a natureza humana? Ok, eu vou tentar responder. E eu trato num livro meu, que alguém vai mencionar depois, estas coisas. Eu vou perguntar então, eu vou responder, por que é necessário que o Redentor, não o Filho de Deus, o Redentor, tenha natureza humana? Primeira resposta rápida que eu daria aqui é, o Redentor tinha de ser um verdadeiro homem para poder substituir homens. Este ponto é importante. Por que que o anjo não podia ser nosso Redentor? Tinha que ser nosso representante. Tinha que ser nosso representante. E o anjo não poderia. Banana não representa maçã. Tá? Então, o representante ou o substituto tem que ser igual às pessoas substituídas. Pode-se dizer que tem que ter a mesma natureza? Exatamente, tem que ter a mesma natureza dos substituídos. Então Jesus Cristo só podia ser substituidor, digamos, ou substituto de homens, se possuísse a mesma natureza dos substituídos, ou seja, dos homens. Então é absolutamente necessário. Nesse sentido, Deus não podia ser nosso Redentor. Se Deus é justo e Deus tem que punir pecados, Deus não podia ser Redentor. Quem é que ia pagar o pato? Quem é que ia saldar a conta? Deus não pode morrer. Deus não tem corpo. Deus é um espírito infinito. Agora, o Filho, que também era espírito infinito, uma outra pessoa, com a mesma essência do Pai, resolveu assumir uma natureza humana. E para ser Redentor, ele tinha que ter essa natureza humana, para ser
substituto de pecadores. Tá? É, por isto mesmo convinha que em todas as coisas ele se tornasse semelhante aos homens, para ser misericordioso e fiel sumo sacerdote nas coisas referentes a Deus. Está lá em Hebreus 2,17. Então o Redentor tinha que possuir a mesma natureza, a mesma essência. Ele não podia ser Redentor se ele não fosse da mesma essência minha e sua. Tá? Isso é importante que você saiba. Uma outra resposta a essa primeira parte, o Redentor tinha que ser homem, ele tinha que ser um homem ideal, não simplesmente um homem real. Deixa eu fazer a diferença. Por um homem real, eu me refiro àquele que é de carne e osso, como nós, que tem a fisicalidade que nós temos, que tem a mesma alma que nós temos, não é? O homem real é aquele que é tentável, que é aquele que é sujeito a dores, a tristezas, angústias. Esse é o homem real agora. Agora, é o homem de hoje, homem como nós somos. Por ideal, ele tinha que ser não somente um homem real, mas ele tinha que ser o homem ideal. Eu quero me referir àquele que era separado dos pecadores. Aquele que não tinha nenhum tipo de pecado. O texto fala que era santo, inculpável, separado dos pecadores. Esse é o tipo de Redentor que ele tinha que ser. Ele tinha que ser homem, real, sujeito a dores, a limitações, a tristeza, etc. Mas ele tinha que ser um homem imaculado. Se ele fosse um maculado, manchado, pecador, ele não podia ser substituto. Então ele tinha que ser um homem real, mas também um homem ideal. E ele só foi aceito para ser nosso substituto, porque ele era um homem como nós, mas diferentemente de nós, sem mancha alguma, sem pecado, para poder nos livrar das manchas do pecado. Essa é uma outra história. Tá? Então ele tinha que ser um homem real e um homem ideal. Agora a pergunta, por que ele tinha que ser Deus? Ou quer fazer mais uma pergunta? É isso. Pode continuar. Não, pergunta, papai, mandar. O filho, o verbo, pelos quais todas as coisas foram criadas, encarnou, assumiu a nossa humanidade. A nossa humanidade para toda a eternidade. Ele subiu com o corpo glorificado e eternamente. Ele, quando terminou a sua obra redentora, disse, tudo está acabado, consumado. Ele não falou, agora pai, vou pegar essa carcaça aqui de homem, essa alma de homem, jogar fora. Não. É a união que vocês me falaram antes de começar a entrevista, a união hipostática. Isto é, a união de duas naturezas numa persona, numa pessoa, numa hipóstase, é a palavra grega. Essa união é indivisível, imutável, indissolúvel. Ou seja, ela permanece para sempre. Houve um tempo em que ele ficou sendo simplesmente o verbo de Deus. Depois da encarnação é o verbo encarnado, que recebeu o nome, Jesus o ungido, Jesus o Cristo. E nunca mais ele vai ser somente o verbo. Tá? Ele para sempre vai ser Deus homem. E dentro dessa ideia, muita gente fala que Deus se limitou dessa forma. Lembra bem, Deus se limitou? Não. Eu tenho que entender que para ser redentor, e quem é redentor é o Filho de Deus encarnado. Ele tinha que ser homem e tinha que ser Deus. Eu já expliquei rapidamente por que ele precisava ser homem. Para substituir pecadores e para que fosse um homem impecável. Isto é, um homem limpo, um homem sem mancha, separado dos pecadores. Ele deve ser homem dessa forma. De outro jeito não serviria. Mas Deus não se limitou. Quem é limitado é o homem. Então eu disse numa frase anterior há pouco, que segundo a sua divindade, o Redentor é ilimitado. E segundo a sua humanidade, ele é limitado. Limitado a quê? Limitado a espaço. Limitado a tempo, porque o Redentor veio a existir no tempo, segundo a sua humanidade.
O redentor se locomovia fisicamente. O redentor tinha fome, tinha sede. Ter fome e ter sede não tem nada a ver com pecado. Limitação não tem nada a ver com pecado. Agora, ter dor, ter angústia, ter tristeza, aí isso tem a ver com o pecado. Não dele, seu e meu. Então, há diferença entre limitações, né, e essas coisas que não são limitação. Jesus Cristo hoje não tem mais angústia, medo, temor, mas ele continua tendo fome. Ter sede, porque ter fome e sede são próprios de uma limitação. Ele nunca mais vai deixar de ser homem. Mas ele também nunca será outra coisa que não Deus. Então ele continua para sempre, sendo 100% Deus, 100% homem. Ilimitado quanto à sua divindade. Deixa eu mostrar ilimitado. Onde que Jesus Cristo está? Se você não raciocinar direito, você pode fazer confusão. Segundo a sua divindade, ele está em toda parte, porque onde estiverem reunidos dois ou três em meu nome, estou lá. Eis que estou convosco todos os dias até a consumação dos séculos. Segundo a sua divindade, ele está presente em toda parte. A sua divindade extrapola a sua humanidade. Agora, segundo a sua humanidade, ele está presente num lugar só. Ele não pode estar presente em todos os lugares ao mesmo tempo. Ele está à destra do Pai. Ele, por quê? Porque ele tem fisicalidade, ele tem materialidade. Então, a matéria, segundo uma lei que eu já ouvi, só ocupa espaço um, não ocupa dois espaços ao mesmo tempo. Então, ele ao mesmo tempo é ilimitado porque ele é Deus, ilimitado porque é homem. Não limita a Deus. O Redentor é ao mesmo tempo ilimitado e limitado. Tem conhecimento absoluto e perfeito de um lado, tem conhecimento limitado de outro. Tem força de Deus o Pai de um lado e não é poderoso o suficiente para fazer algumas coisas que homem não pode fazer. E assim vai, você vai fazendo esse paralelo, esse contraste entre ele, homem, e ele, Deus. Mas quer você fale das coisas próprias de homem, ou das coisas próprias de Deus, não se esqueça, você está falando do Redentor, chamado Jesus Cristo. Isso aqui é comunicação de atributos, que vai aparecer no outro livro que você vai mencionar mais tarde. Agora, sobre a necessidade de ser Deus. Bom, por que é que o Redentor precisava ser Deus? A primeira resposta, o Redentor tinha de ser verdadeiro Deus para ser um poderoso Salvador. Lembra que o texto de João 17 fala assim, assim como lhe conferiste autoridade sobre toda, a palavra grega aqui é exousia, autoridade, é poder, domínio, força. Assim como lhe deste domínio sobre toda a carne, a fim de que lhe concedesse vida eterna a todos os que lhe deste. Então, Jesus, como Redentor, ele tinha que ser poderoso. Tem umas teologias por aí, que você ouve na igreja, pastores dizendo assim, pastores e evangelistas de modo geral, dizendo assim, você tem que dar uma chance para Jesus, porque Jesus não pode entrar em você se você não permitir que ele entre na sua vida e tal. Abrir a porta. Você tem que abrir a porta. Há algumas coisas um pouco estranhas da ideia de um Redentor fracote, da ideia de um Redentor michuruca, pequeno, não é? Mas o texto fala que ele é o Redentor poderoso. Lembre-se, ele é um Redentor poderoso. Há um hino antigo que nós não cantamos na igreja mais, que diz mais ou menos assim, a letra é assim, Redentor onipotente é Jesus meu Salvador. O Redentor não é onipotente na cabeça de muita gente, porque ele fica coitado igual a casa pernambucana, né? Batendo assim, deixa eu entrar, né? Deixa eu entrar, e vocês não deixam ele entrar. Não, ele é poderoso, e ele, quando decide, ele nos entra na vida, e ele muda a nossa vida, e ele redime-nos. Então tem que ser poderoso. Mas mais uma coisa, ele tem que ser poderoso para poder salvar muitas pessoas. Se ele fosse só homem, ainda que perfeito, ainda que santo, fosse só homem e nada mais que homem,
No máximo, se isso fosse possível, ele podia salvar um. Um por um. Que homem? Porque, lembra, é cara a vida de um homem. A redenção de um homem é caríssima, diz a Escritura. Então, se isso, hipoteticamente, se fosse possível, ele salvaria somente um homem, se ele fosse simples e unicamente homem. Mas, para que ele pudesse salvar muitos que o Pai lhe deu, os milhões de todas as raças, tribos, povos, línguas e nações, para ele salvar toda essa gente, ele tinha que ser um Redentor poderoso, e ele tinha que ser divino. Quem morre é Jesus Cristo. Quem recebe no seu corpo e na sua alma as punhaladas de Deus é Jesus Cristo. Mas Deus só pôde fazer isso porque ele era homem. Mas era um homem que tinha o suporte da divindade. Era um redentor que tinha natureza humana suportada, sustentada por uma divina. Então, nosso redentor foi poderoso redentor porque ele era divino. Ele tornou possível, ou foi possível a salvação de muitos por causa dele ser divino. E última coisa dessa resposta aqui, ele tinha de ser divino para que pudesse suportar a ira divina. Um homem só não aguentaria o rolo compressor de Deus, da penalidade de muita gente sobre si. Então, para que o Filho de Deus, que estava com medo, o Filho de Deus encarnado, estava com medo de dizer, Pai, passa de mim este cálice, mas ele enfrentou, porque ele sabia que este era o plano de Deus, esta era a determinação divina, a vontade decretiva de Deus. Então, ele submeteu-se, e ele pôde livrar-nos a todos nós, remidos por ele da ira divina. E não é pouca gente por quem ele morreu. É pouca gente em relação aos que se perdem, em relação aos que não têm a culpa levada por ele. Mas é muita gente assim mesmo. É uma multidão inumerável que João diz que ninguém podia contar. Tá? Ele tinha que ser divino. As duas naturezas juntas, unidas inseparavelmente, indivisivelmente, para que ele pudesse ser redentor dos filhos de Deus. Algumas pessoas pensam no batismo como um momento em que Deus entrou naquele homem e a partir dali ele passou a ser divino. Uhum. Explica um pouquinho melhor para a gente como a gente pode tirar essa confusão da cabeça. Esta é uma heresia antiga, que ele foi elevado à condição divina no batismo. Quem fez isso foi Paulo de Samosata, no século IV. Ele ensinava que no batismo ele recebeu o dinamis de Deus, recebeu o poder de Deus, então passou a ser divino. Né? Essa é uma história bem antiga. Na verdade, Jesus Cristo, antes de ser homem, ele já era Deus. Foi Deus o Filho que, encarnando-se, assumiu uma natureza humana, e para poder substituir-nos. Mas eu disse rapidamente por que é necessário ser o Redentor ser homem, porque ele é necessário ser Deus, e a última coisa que vou responder agora aqui. Por que é necessário ser Deus e homem? Um ponto aqui. O que é um mediador? Que está no meio. Jesus Cristo é o mediador perfeito. O mediador é aquele que tenta resolver o problema de dois. Não é verdade? Qualquer assunto é uma mediação. Imagina, por exemplo, na guerra do Iraque. Lembra do Bush? Na realidade, estava aquela luta no mundo, um mundo de um lado, do lado do Iraque, o outro do lado dos americanos e tal. Imaginem se a ONU resolvesse, vamos resolver essa questão, vamos botar a paz, vou chamar o Bush para ser o mediador. Não tinha como, né? Ele ia ser parcial, totalmente parcial. Foi ele um dos iniciadores da guerra. Mas havia separação entre Deus e os homens. Havia necessidade para haver reconciliação entre Deus e homem, que um mediador satisfizesse as exigências de um e satisfizesse as necessidades de outro.
Jesus é o mediador perfeito, porque ele pôde agradar ambas as partes. Nesse sentido, não é fazer média, mas é estar num ponto onde ele é capaz de satisfazer as exigências de Deus irado. Ele apresenta um sacrifício perfeito e satisfaz a ira divina, satisfaz a justiça divina. Por outro lado, ele é o mediador perfeito porque ele satisfaz as carências, as necessidades nossas. E ele pagou o preço dos nossos pecados e satisfez as nossas necessidades. Então ele precisava ser Deus e homem, redentor divino humano. Só divino não seria redentor, só humano não seria redentor. Mas tinha que ser uma coisa e outra. E as duas ao mesmo tempo. Mediador entre Deus e os homens. Ele pôde ser mediador porque ele era igual ao pai dele. Ele pôde ser mediador porque era igual a nós. E ele, portanto, satisfez as exigências de um e as necessidades de outro. E assim hoje nós podemos contar e cantar a respeito dele. Pastor, a respeito da expressão lá de Filipenses que fala que Deus esvaziou-se, né? O que significaria aquilo, né? Que se chama de kenos? Deus abriu mão da sua glória, Deus esvaziou-se. Você é bonzinho, né? E é para responder rápido. É rápido, esse que é o bonzinho. Jesus Cristo esvaziou-se a si mesmo, diz o texto. O verbo grego usado não aponta para um erro que constantemente foi cometido na história. Ele não se esvaziou da sua divindade. Ele nunca deixou de ser o que sempre foi, eternamente foi, Deus. Quando o Verbo se encarnou, ele não fez uso de alguns atributos dele, porque eles não poderiam ser percebidos pelos homens. Um exemplo, um dos atributos de Deus é ser eterno. Você vê um cara, ele não dá para usar o atributo de eternidade porque não tem como. É algo que nós não podemos perceber. Então, e também não é um atributo que se faz uso. Jesus Cristo fez uso muito parcial do seu poder divino. Ele falou assim, ó, se eu quisesse, eu mando descer legiões diante do céu e acabar com essa raça desgraçada, vocês. Mas ele não fez isso, ele abriu mão de usar alguns atributos, porque ele estava no estado de humilhação. E o estado de humilhação, que é outra palavra que aparece no texto de Filipenses 2, é o estado onde ele, por exemplo, sendo senhor do universo, se torna servo. Sendo legislador, se torna sujeito à lei. Isso é a humilhação dele. Então, quando Jesus Cristo é dito que ele se esvaziou a si mesmo, ele não fez uso de umas prerrogativas dele temporariamente, no estado de humilhação que ele se encontrava, porque ele passou aqui e veio aqui entre nós para ser servo, veio a mandado de Deus para fazer a vontade do seu Pai, e a vontade do seu Pai era a redenção de pecadores, então ele estava preso a estas coisas. Então, ser esvaziado ou esvaziar-se a si mesmo tem a ver com o não uso de alguns atributos que são próprios da divindade. Que se ele os usasse, nós não teríamos como perceber. E ele não poderia usar, porque se ele usasse, por exemplo, o seu poder, ele não se deixaria morrer. É um exemplo, só mostrar. Quer dizer, Deus, Jesus Cristo não deixou de ser Deus ao esvaziar-se. Ele resolveu não manifestar alguns atributos, ao menos da sua forma maior, mais extrema. Obrigado, pastor. Agradeço aqui no nome do pessoal do site, do iPródigo. Antes de você fazer essa recomendação, eu queria que o ouvinte refletisse sobre Jesus Cristo e crescem nesse Jesus Cristo, Deus homem de todo o coração, e fossem amantes dele, e fossem discípulos dele, e fossem testemunhadores de quem ele é. Primeiro é as duas naturezas do Redentor. O segundo é a união das duas naturezas do Redentor. E o terceiro é a humilhação do Redentor. Sua concepção e sofrimento. Todos são encarnação publicados. E sofrimento.
todos são publicados pela editora Cultura Cristã. E também tem outros dois da coleção, né? Que é O Ser de Deus e Seus Atributos e O Ser de Deus e Suas Obras. A Providência de Deus. Isso, exatamente. Então você passa no site da Cultura Cristã, você vai ver.